Mareado. Cuidado, cuidado. Beleza. Pode tirar o Chico. Bom dia. Bom dia, Adriano. Pode ir, sei lá. Claro que pode. É só vai nós aqui, eu acho. Deixa eu ficar aqui. Obrigado. Peguei um serviço numa lancha parecida com essa. Lá. Sistema compensação à água do mar. É. Mais detalhada. Não vai ser uma aula de ictiologia, não, mas vai ser algo que é bem importante saber. Aí de lá a gente segue até o Lago de Janauari, que é um local bem interessante, porque ali ele reúne. Vai atrapalhar. Ele reúne o corpo da biodiversidade do rio Amazonas com a biodiversidade do rio Negro. É um negócio bem, bem legal. Ali, inclusive, tem um lago com Vitória Régia, né, que é uma das plantas ícones aqui da região amazônica. E lá também tem uma loja de artesanato e uma passarela vai por dentro do Igapó. O Igapó é a floresta inundada, né? Então vai lá dentro desse lago, um local bem, bem interessante da gente olhar, da gente ver e conversar. E lá, durante essa caminhada, durante esse momento todo, eu vou estar pronto para responder qualquer pergunta que vocês fizerem, tá? Se eu não souber a resposta, eu invento uma na hora, mas eu não sei a resposta, vocês não vão ficar, beleza? Eu sou um parente.
Thank you.
daqui subindo até a fronteira, vai dar mais ou menos 5 dias de barco regional, né? Até a Colômbia, né? E pra baixo, uma tira mais, né? Daqui pra Serra Nevada mais, então fica 8 dias, né? Na frente, lá. Agora eu faço mais melódico. Não, eu digo regional hoje, né? Vai dar uns 8 dias pra cima, até a São Gabriel, a fronteira da Colômbia, né? E pra Belém dá uns 6 dias. O carro leva todo o produto aqui no distrito, né? Na vida aí, a gente movimenta toda essa. E aqui a gente tem. É o segundo polo industrial do Brasil, né? Só pede para São Paulo. Essa área aqui, eu percebi que é conhecida como a Amazônia Moderna e a Amazônia Rica. Eu entendi. Porque até ontem. Eu estava com a impressão muito assim, meio. Até um pouco de. Eu vi a Amazônia antiga de uma forma muito degradada. Quando eu cheguei nesse polo aqui, agora sim. Aí eu estou vendo que é a Amazônia falada lá fora. Olha só. A gente precisa conhecer os dois lados. Os dois lados. Por exemplo, muita gente fala, principalmente a gente foi da América do Norte, Europa, eles falam muito de preservação. Mas se você comparar o nível de preservação deles, a produção de energia deles com a nossa, o nosso nível de preservação, por exemplo, o estado do Amazonas, que é o maior estado brasileiro, ele ainda tem 98% preservado. Ou seja, o maior estado, que é um terço do Brasil todo, né, que é o sexto maior país do mundo, né, tem 98% preservado. Então, acho que a gente tem que bater no peito e dizer, me respeita, vocês não conhecem aqui. Eu, toda vez que dou palestra sobre a Amazônia, eu falo isso. Você só pode falar de Amazônia depois que vier aqui. Nunca veio aqui, então não fala. Porque você não sabe. Você olha no mapa, você vê um documentário, não diz nada sobre a Amazônia. Tem que vir aqui, aí sim, depois fala. Senão, não adianta. É. Olha aí, pessoal, o encontro das águas, tá? Entre Solimões e Rio Negro. Daqui para frente ele passa a ser chamado Amazonas, tá? Mas existe uma grande discussão aí qual é o maior rio do mundo, né? Tá? Essa disputa bem acirrada entre o Nilo e o Amazonas. Mas assim, sem dúvida nenhuma, o Amazonas é maior em volume de água, né? É o único rio, na verdade, do planeta que ele não é engolido pelo oceano. O oceano não entra nele. É ele que entra 300 milhas dentro do Oceano Atlântico. Então, é só para ter uma ideia do poder desse rio, né? É um volume de água colossal que ele consegue invadir o Oceano Atlântico, né? Fora de sério. Olha, esse encontro aqui... ele ocorre devido a alguns fatores bem interessantes, tá? Primeiro, o Rio Negro, por ele ter uma coloração escura e proveniente da decomposição de muita matéria orgânica, ele tem uma água mais quente, tá? E ele corre menos também. Tem trecho do Rio Negro que ele corre 2 km por hora, comparado com o Rio Amazonas, que corre em média 7 km por hora. Então toda a matéria orgânica que cai no Rio Negro, ela tem tempo para se decompor, liberar todo esse ácido e tornar a água mais escura. Então, ela sendo mais escura, ela absorve mais o calor, né, a energia do sol, e ela fica bem mais quente. Tem local aqui que chega a 40 graus, tá? A superfície, sim, chega muito, muito, muito quente mesmo, né? Então por isso aqui o Rio Negro é mais frequentado pelos turistas, porque não tem muita praga, né? Não tem mosquito, carapanã. Muriçoca, não sei como vocês chamam, né? Mas aqui a gente não chama, ele vem por conta própria, né? Então assim, e aí a água do Rio Negro, ela é mais quente, muito mais ácida, né? Tem locais aqui no Rio Negro que a gente chegou a identificar, fazendo um trabalho para a Universidade Federal do Amazonas, a gente chegou a identificar pH 4, ou seja, é bem próximo do pH do nosso suco gástrico, né? É um negócio absurdo. Por isso que não tem muita... É que a vida toda aqui começa na água, né? Na superfície da água. No primeiro metro é que os insetos se reproduzem, os crustáceos, que vão servir de alimento para alevinos de peixes, e assim dá toda a sequência na cadeia.
Então, se essa água é muito quente, ela não propicia vida nem primeiro para o abrigo dessa microfauna, que é o capim flutuante, a vegetação toda, não tem no Rio Negro. Não tem no Rio Negro, né? Essa facada aqui é pedra? Não. Aqui está bem fundo, agora está bem fundo. Nós estamos quase no máximo da nossa enchente, né? E aí ele fica com uma densidade muito mais baixa que a do Solimões, temperatura muito mais alta, uma oxigenação também um pouco mais baixa, porque ele aquece muito e corre pouco. Já o Solimões, a água é bem mais fria, propicia mais a vida, então tem muito mais vegetação que serve para abrigo de muitas espécies, muito micro-organismo, muito zooplâncton, né? E aí, claro, a menor vida que vai chamando a vida maior e a outra maior, até chegar no jacaré-açu, né? Aquela criancinha que chega a 6 metros, né? Então, assim, o interessante disso é que a vida começa ali com um micro-organismo e vai até o maior predador. Aí a biologia diz o seguinte, que existe uma escala onde um chega a ser o topo da cadeia. Não, isso é o puro blá blá blá. Tá? O que acontece é o seguinte, existe uma corrente e cada espécie funciona como um elo dessa corrente. Tá? E cada um tem a mesma função. Por exemplo, só para vocês terem uma ideia, o jacaré-açu, quando ele chega a 6 metros, ele come qualquer um outro. Como qualquer um outro bicho, né? Mas o jacaré-açu, ele vem de um ovo que todo mundo come, o ovo dele, entendeu? Então, assim, ele é um ovo insignificante que todo mundo come, o macaco come, o pássaro come, o surubim come, qualquer bicho come o ovo do jacaré. Então, assim, um momento ele tá lá em cima, mas no outro momento ele começa lá embaixo. Aí, ó, quando ele morre, quem é que vai comer o jacaré? Ele morre de forma natural, é quem vai comer ele? Bactéria, o menor da cadeia, micro-organismo. Então é um ciclo que funciona assim, não tem topo da cadeia, não. Todo mundo tem o mesmo valor, a mesma capacidade e a mesma importância nessa cadeia. Então, assim, ó, quando o Rio Negro encontra aqui o Solimões, devido a toda essa diferença na velocidade, na temperatura, na densidade da água, ainda tem um outro fator que é preponderante para ele não se misturar aqui, é que eles são divididos por essa península aqui, né? Tem uma ponta de terra assim, então um corre de um lado e o outro corre de outro. O encontro, só para tirar qualquer dúvida, o encontro entre o Solimões e o Rio Negro é em forma de Y, tá? O encontro entre o Rio Negro e o Rio Branco, que vem de Roraima, é em forma de T. Então, quando o Rio Negro, o Rio Branco, mesmo tendo uma água muito branca, ele encontra o Rio Negro, ele é absorvido pelo Rio Negro de imediato. Né? E aqui não, aqui eles correm em paralelo, por quê? Porque o encontro em forma de Y. E aí daqui mais uns 6, 7, 8 quilômetros, depende da época do ano, aí eles se misturam, mas assim, se você vê uma foto de satélite, ou pelo menos de um drone, você percebe que ainda existe uma diferença bem grande, né? Eles correm aqui meio lado a lado aqui, e aí depois vira só o Amazonas, que aí já é outra coisa, né? E aqui, se você vê, por exemplo, ali a margem do Rio Negro, ali do outro lado não é a margem do Solimões, tá? Aquilo ali é uma ilha, por sinal muito grande. Aí, sei lá, mas aquela comunidade, um boto, eu vi ali, ó. Boto Tucuxi, né? Boto cinza, boto Tucuxi. Parei de novo aí, ó. Aí, ó. Viu mal. Contratei só pro grupo de vocês, hein? O especial é esse aí. Ele tá com a pilha nova. Aham, tá ali, ó. Tá com a pilha nova, ele vai pular de novo. Foi lá, vai lá, vai outro. Ah, tá. Tá cá mesmo. Filha pra cá. Então, assim, ó, como eu falei antes, essa aquela margem que você vê ali não é a margem real mesmo, não é terra firme, tá? Ali é uma área de quase, e o rio Solimões ali naquela direção, ele tá entrando pelo menos uns 30 quilômetros. Então, se você calcular daqui pra lá, dá mais ou menos 8, e até chegar na área de terra firme, vai dizer oficialmente que a margem do Rio Amazonas, ainda tem quase 40 quilômetros. O que é lá? Tudo é área de barro. Tudo é área de barro. Está toda alagada. O que é a cidade lá? É uma floresta exuberante. Aí é a usina de energia. Aí o que acontece? A usina de energia. Você vai ver só a parte que a água está ali. A parte que tem vegetação. Aqui é a captação de água. Captação de água. Ah, lá. Aham. Mas não é. Se você ver agora, uma imagem atual do satélite, vai ver que ali é a usina de Mauá. Chega ali ao limite. Usina de Mauá. Porque está lá dentro, fica forte. Recebe da do Linhão de Tucuruí,
Aí passa. E daí, aqui, essa, de toda essa floresta aí que vem. Legal. A, do Rio Xingu vem pra cá. Do Rio Xingu. Que torna uma água muito, né? Uma água muito fértil, que fertiliza toda essa região. Né? Então aqui, o pessoal que costuma plantar nessa área aqui, aquele rapaz ali, ó, ele já plantou, ele é morador ali do Iranduba, já plantou muita melancia, né? Então é assim, quantos meses pra colher a melancia quando planta na base? 3 meses, cara. 3 meses. Você planta, 90 dias depois você tá colhendo melancia. Só pra ter uma ideia da fertilidade da terra, é incrível, né? Já isso não ocorre no Rio Negro. A terra do Rio Negro é muito mais ácida, é muito considerada pobre, né? Mas a pergunta que eu faço é, pô, como é que uma terra pobre sustenta a maior floresta do mundo, né? Mas aí é outro esquema. É porque assim, não é a terra em si que sustenta a floresta, é a floresta que se sustenta, né? Cada uma árvore que cai, ela produz matéria orgânica para adubar e fertilizar todas as outras que estão em volta, né? Então assim, quando diz que essa floresta, a floresta amazônica, ela é uma floresta milenar, não é. Não é. Porque em média essas árvores, as árvores mais velhas devem ter 100 anos. Você pode achar uma aí ou outra perdida no meio da Amazônia que tem 200, 300 anos. Mas nenhuma espécie daqui pode viver como carvalho, como a videira ou como outros, né? Como oliveira, que vive muito tempo, né? Então, assim, o que acontece é um ciclo, tá? A árvore sobe aí 40 anos, depois ela cai e nasce outra. E assim a floresta é nova. Essa floresta amazônica toda aqui, ela deve ter, sei lá, 50 anos. Isso quer dizer que a tendência, dependendo do mundo, assim, preservar não vai acabar, porque mesmo que tire, mas respeite também, ela vai se renovar. Exatamente. Olha, eu ainda com meus... Sem usar o respeito, né? Eu com 14 anos de idade, eu sou o número 7 de 10 irmãos. Tá? Então na época não tinha energia elétrica, não tinha televisão, os velhos botavam no aço mesmo. E aí ter 8 e 10 filhos aqui era normal na minha juventude, né? Então aqui no interior. E aí o meu pai disse, ó, vamos abrir um roçado novo ali no Igarapé das Lajes, né? Lá onde a gente morava, em Manaquiri. E aí a gente entrou, chegou lá, tinha uma mata alta, parecia mata virgem. Ele disse, ó, essa área aqui foi o roçado do teu avô há 40 anos atrás. Não. Não, tinha uma mata, te derrubou de novo e plantou roça lá. Então assim, se qualquer floresta, qualquer área daqui da região amazônica, mesmo a área do Rio Negro, que é um solo mais pobre, você derruba, com 2 anos está uma floresta bem bacana, que chama capoeira, e com 10 anos está uma mata. A terra não é tão fértil assim, mas o poder de recomposição, de crescimento das árvores daqui é incrível. Por exemplo, tem uma que é um grande exemplo, e ocorre em toda essa região aqui, quando a gente vê uma de perto, eu vou mostrar para vocês, que é uma do gênero Cicrópia, que é conhecido como Imbaúba, né? Ela ocorre em todo o Brasil. Mas aí você, a Imbaúba, o Tucumã e muitos outros, você derruba tudo, deixa secar, né? Faz, a gente diz aqui, coivará, né? Corta miúdo, faz os montes, taca fogo em tudo, tá? 2 meses depois tá tudo verde de novo, nasce tudo. E essa história que tem no Sudeste, desmatamento, Carlos, daí ele é um pouco sensacionalismo de lá ou realmente ele está acontecendo? Não, olha, o que ocorre aqui é o seguinte, primeiro, por que tem um desmatamento maior na região do sul do Pará e Mato Grosso, que ainda está incluído ali na Amazônia Legal? Porque ali tem poucos rios, né? Então o acesso para retirada da produção, tanto de madeira quanto de produção agrícola, é muito mais fácil. Aqui, aqui é muito mais difícil. Imagina que nós estamos de barco a 6 dias de Belém, né? E aí dificulta tanto o transporte, como dificulta pela distância, pelo custo. E também, se tentar fazer algo ilegal, a fiscalização é muito mais fácil. A fiscalização só tem uma saída, né? De avião não dá para sair tora de madeira, não dá para sair soja. Tudo tem que ser por barco. E aí dificulta mesmo. A natureza... É. Então, o que eu estava dizendo aqui antes, né? Primeiro, outro dia eu dei uma palestra na universidade aqui em Manaus, e falando exatamente sobre isso, né? Que o mundo todo culpa o Amazonas, culpa a região amazônica, o brasileiro, por ser um... Né? Tem até uma piada muito ridícula, o cara dizendo, ó... Pô, por que deram um lugar tão bonito para esse povo todo aí? O cara disse, não, espera para ver quem é que eu vou colocar lá. Né? E colocaram os brasileiros aqui. É uma piada ridícula. Por quê? Porque comparado com a Europa
e América do Norte, incluindo o Canadá e América Central, nós somos muito, muito, muito acima deles em nível de, em termos de preservação. Por quê? O estado do Amazonas sendo o maior estado do Brasil, né, tendo um território de quase um terço do Brasil, nós temos ainda 98% da área preservada, ou seja, floresta intacta ou pelo menos floresta que está sendo trabalhada. O que, que a gente faz? Né? Faz um roçado aqui, planta, e aí para fazer um outro, porque a terra fica meio que cansada, como a gente diz aqui, a gente deixa essa parte aqui e trabalha no outro. Então a gente trabalha sempre em lotes, né? Dois ou três lotes, e todo mundo produz a vida toda aqui. Tá? Não tem a monocultura, que é bem pouca, né? Não tem área gigantesca como tem lá no sul, sudeste, ali na região Mato Grosso, Paraná, não é assim. Até porque, como eu falei antes, é difícil mesmo. Então, assim, primeiro, a nossa energia aqui é renovável, vem de hidrelétrica, né? Comparado com Europa e Estados Unidos, Europa principalmente, que tudo lá, a maior parte da energia deles é carvão, que é altamente poluente, né? E assim, não dá para comparar, não dá para comparar. Agora, o grande detalhe, existe toda uma política internacional para combater isso aqui, porque a vontade é de ter um domínio sobre isso aqui. Claro, eu já viajei nos meus 55 anos, já viajei a Amazônia toda, tive a oportunidade de viajar, que é um privilégio de poucos, né? Conhecer toda a área, não só o estado da Amazônia, mas os outros estados da Amazônia, legal. Também andei pela Colômbia, Peru, Venezuela, Colômbia, Guiana, todos esses locais eu tive a oportunidade de conhecer. Então assim, outro dia eu vi um mapa bem interessante, que é feito, feito por um satélite da NASA, e mostrava a reserva mineral da região amazônica. E aí, por pura curiosidade, eu peguei esse mapa e coloquei em cima do mapa das reservas indígenas do estado de Roraima e Amazonas. Cara, por incrível que pareça, encaixou. Então, assim, o que existe, na verdade, é uma loucura tentando dominar isso aqui, tentando tomar isso aqui, dizer que a gente não tem capacidade de preservação, mas claro que a gente tem sim. Se está preservado é porque a gente tem capacidade. Tá? Se está aí, se a gente nem conseguiu ainda, com toda a ciência que existe aqui, a gente não conseguiu descobrir quantas espécies de pássaros, de peixes, de plantas que existe aqui, tem muita coisa para ser descoberta e a gente continua indo na luta. Mas em termos de preservação, a gente está dando show. Comparado com o mundo todo, a gente está dando show. Tá? Se você vê aí, por exemplo, o Canadá. O Canadá, uma grande parte da renda deles, do PIB deles, é de madeira. Os caras derrubam madeira lá doidado. Né? Aí, claro, ninguém fala nada. E aqui você derruba, por exemplo, tem a castanheira aqui, é proibido derrubar. Você pode matar uma pessoa e é o primário e vai ser solto. Mas derruba a castanheira pra tu ver. Na minha região. Derruba uma castanheira. Entendeu? Então, assim, as leis são muito rígidas e, claro. É o que eu sempre digo, quem não conhece a realidade do caboclo daqui, das pessoas que vivem aqui, é que ainda continua falando besteira, né? Por exemplo, será que toda árvore que tem na Amazônia serve para fazer barco? Não, né? Barco para nós é muito importante, mas não é toda árvore que serve, né? Casa, toda árvore serve para fazer casa aqui? Não, a maioria das casas da região amazônica é de madeira, mas não é toda madeira que serve. Então a gente escolhe uma, você entra na mata, tem milhões de árvores ali e você chega lá e escolhe só uma, um trabalho desgraçado para trazer lá um quilômetro dentro da mata, mas é porque aquela ali vai durar 10, 15 anos, né? As outras não. Então assim, em relação à população local, a preservação ainda é muito maior. Claro que ali no sul do Amazonas já chegou o pessoal da soja, já chegou o pessoal do café, mas assim, comparado com outros produtores, o produtor brasileiro usa alta tecnologia. O produtor brasileiro é o único do mundo que consegue três safras por ano, né? Enquanto os europeus e os americanos conseguem uma, às vezes duas por ano. Yeah.
chegou, pessoal. Que coisa linda isso aqui, hein, Fabrício? Maravilha. Maravilha. Natureza realmente é divina. Deus é perfeito. Sem sombra de dúvida. E a gente pode constatar nos mínimos detalhes a natureza. O encontro das águas de dois rios que não se misturam, né, por diversos fatores. Eles se encontram, correm paralelo, formam o rio Amazonas. Lindo, lindo, lindo mesmo. Pessoal, vou me despedir aqui com vocês agora. Aí o Fabrício está aqui com a gente, curtindo esse passeio. Vamos aí. Vamos para a próxima etapa do passeio. É isso aí, pessoal. Dá um tchauzinho aí. Alô, pessoal, tudo bom aí? Tem uma igapó, né? E aí, ó, aqui tem
Essa casa é flutuante e é feito em construído em cima de toras mesmo. Tá? Aí tem muita coisa interessante de tu morar numa casa flutuante. Eu já morei numa casa flutuante. Né? Uma das coisas legais é que se você está enjoado daquele local, você pega o seu barco e leva a sua casa para outro lugar. Outra coisa legal é quando você não gosta do vizinho, você corta a corda e o vizinho desce com a receita abaixo. Boa! Ah, vai fora, né? Se a gente pudesse fazer isso em terra, naquele vizinho barulhento, né? Não, mas outra coisa legal para quem gosta de pescaria, né? É que você consegue pescar na sua varanda, né? Na pessoa, você bota uma rede e consegue pescar ali na varanda, tranquilo. Que essa floresta, muitas espécies que ocorrem nessa floresta inundada, elas ocorrem na terra firme também. Mas, por exemplo, a seringueira, né? A Hevea brasiliensis, que é o que já foi o maior produto daqui da região amazônica, hoje já não funciona mais, mas ela tem uma equivalente a ela, tem uma seringueira que ocorre no Igapó, que chama Hevea brasiliensis, chama seringa barriguda para ela. Não dá o mesmo, não tem a mesma produção de látex, mas a ponta dela é a melhor comida, a melhor isca para o tambaqui. Quem quer pescar no Igapó, usa a ponta da seringueira, que é sensacional. Melhor isca para o tambaqui. Pacu também, matrixã, bom, piratixinga. Essa árvore da folha grande aqui, bem branquinha, bem magrela aí, ó, essa aqui é a imbaúba. Essa imbaúba ela tem uma fruta compridinha assim, que também serve de alimento e de isca para muito. Pegar aracu é muito bom, né? E é uma que você derruba tudo, uma semana depois ela está nascendo de novo, mesmo com pato de coco. Né? E aí a variedade é muito grande, se você prestar bem atenção, aparentemente é tudo verde, né? Mas tem tons diferentes e folhagens diferentes, e aí ninguém sabe quantas espécies tem aqui. Não adianta, você pode ler qualquer livro, cara, disso que foi catalogado, mas o que existe mesmo, qualquer um biólogo que disser, aí disso. O que tem o número, os números que tem sobre a Amazônia é o que foi catalogado, mas não é o número existente, porque ninguém pesquisou a Amazônia toda. Tá? Então essa é a informação correta. É, aí ó, ninguém sabe o que tem aí. Ninguém sabe. Né? Por exemplo, até falando de espécies que são endêmicas, né? Imagina que tem espécies que são endêmicas de uma espécie de árvore. Ou de um igarapé, de um córrego, né, aqui da região. Então imagina quantos milhares de córregos tem aqui. Se ali tem uma espécie de peixe que você encontra naquele local, e se você sair 100 metros para a esquerda ou 100 metros para a direita, ele não existe mais. Entendeu? Então, assim, por isso é muito difícil dizer quantas espécies tem aqui, porque tem espécies que só vivem num local muito pequeno, muito restrito na região amazônica. Aí quando você olha a região amazônica com uma imagem de satélite, você tem uma ideia do tamanho, né? Mais bonita. Aí, nosso amigo lá. Vou chegar aqui pegar o vinho. Vou pegar o barco lá em cima.
É só largar o negócio da água. Então, encosta na água aí que a porra vai. Esse aqui é bruto. Esse aqui é de 3 metros, que lá é os fiotinhos, que lá dá pra pegar, que é melhor. Deixa eu segurar aqui na tua mão. Vai. Pega, cara. Pega, velho. Eita, eita. Segura, segura. Trata bem, trata bem. Porra. Porrada, bicho! De porrada! Esse aqui é 2 metros, esse aqui você não levanta ele nunca. Esse de cá você levanta. Caraca, que bocão! Olha, olha aí! Vai levar você! Vai levantar ele! Cara, a natureza... Vamos lá, diretor. Não precisa ser muito grande, não. 60 quilos dá pra todo mundo. Sempre botei fé no senhor, meu diretor. Se conseguir puxar, mas pode levar. Pode levar agora. Tá? Agora tem que tirar, pode levar. Levanta aí, pessoal. Não pode ter muito fácil, isso é difícil. Ah, tá certo. Tem um problema de chamou o criador de monstro do rio. Agora a classificação dele para dizer isso é que o bicho é um assassino. Eu, como amazonense, opa! Epa! Boa feira, velho. Então, sapato. Tá? Sentia se emoção também, né, velho? Tá ali, olha isso aqui. Tá ele em cima d'água. Bota aí, bate aí, cara. Primeiro. Desce um pouquinho. Tá olhando, ó. Desce um pouquinho. Isso aí, ó. Tá olhando, ó. Vai descendo, vai descendo. Opa! Olha isso! Olha isso! Bicho bruto! Bicho pega! Deixa ele engolir! Pega de novo! Vai descendo devagar! Isso! Aí! Olha lá! Aí, Bruno! Isso, não puxa muito. Vai segurando, aí. Não puxa muito, vai segurando. Vamos trazer para cima d'água. Pessoal, tá na hora de caçar o pirarucu. Caça os cachorros. Isso, vai Vini, devagarzinho Vini. Aí, não puxa muito quando pegar, não puxa. Olha lá. Ali Vini, ali. Opa. Ó briga! Eita! Isso, não. Isso. Aí, Vini, vai se. Aí, Vini! Aí! 48 horas? Aí! Cada mordida. Aí! Opa! Ô, instalador! Vamos aí, ô, instalador! Vamos ver se esse instalador vai. Boa!
Opa! Aí, papai! Opa! Ah! Que batida, hein? Ah, gente, tem três. Cada um tem três. Ó! Oh. É briga, briga! Epa! Opa! Uhul! Vai, Paola, vai, Paola! Eita! Ô, professor, o garotinho tá com medo de puxar ele pra dentro. Vendo ele puxar o peixe, o peixe tá puxando. Vai, vai, deixa ele morder, deixa ele morder primeiro aí. Ô, garotinho, vem fazer o seguinte. Bora! Fala, garotinho! Vem com o papai! Ó, tá ali, ó. Ó o peixe olhando ali, ó. Ó. Eles ficam olhando, cara. Ó o peixe, ele já sabe onde é que tá a isca, ó. Ó o tamanho. Ó o tamanho. Deixa ele pegar. Ó. Ó. Pegou. Ó. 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 Aí, Zé Felipe. Aí, ó. Aí, quase, hein. Tá até a câmera do Fabrício aqui, a câmera top aí, ó. Ó, agora é o garotinho. Vamos ver quem que puxa quem. Vamos ver, opa! Vamos, garotinho! Força na peruca! Pega aqui esse peixe! Vamos, vamos! Opa! Aí, ó! Eu sou David Zeferino e tô aqui filmando a galera com a câmera do Fabrício. Vamos dizer 50 gramas de carne. Daí tu imagina 5 mil dessas daqui, um cardume, atacando um ser humano. Quantos minutos vai durar? Não é lenda, cara. Isso é matemática pura. 100 quilos, 2 minutos. Mas aqui dois tem? Minutos aí. Aqui o cara é coisa de matemática. Tem, isso aí. Você tá aqui na região. Tem os botos que tirar. E o caldo dela, tem. Né, Sérgio? Tem. Ah, o caldo dela é uma maravilha. E essa piranha aqui, quando ela tá gorda, ela é assada na brasa. Primeiro, essa piranha, essa espécie aqui, o caldo é bom. O caldo é bom, mas ela assada é boa porque a maioria dos peixes daqui, assim, de porte pequeno, tu precisa ticar. Tem muita espinha, a piranha não tem. A piranha é igual o tucunaré, você come com escama e tudo. A escama também é boa porque tem muito cálcio, né? Pô, esse aqui é um peixe sensacional, né? Não é lenda, tá? A piranha é um bicho real que come gente sim, e se tiver come, oportunidade. Come tudo, é onívoro. Come tudo. A questão é saber quanto tá na porcentagem. É, aí não dá pro cara brincar muito, não.
punitivo. Estou com fome, eu como. Né? Agora, não pode comercializar e vocês podem até interagir com o cajão daqui e o animalzinho, então não pode postar a foto. Pode fotografar, pode fazer um vídeo, mas tem que ficar para você ver. Não pode colocar no Instagram, senão a federal vai lá. O cabeça de ovo lá, ele manda pegar você. E eles colocam uma taxazinha lá, se quiser tirar foto. Cara, a minha cidade lá, cara, ela é uma região que é quase que 90% mangue. Então, muita parte do mundo, boa parte das cidades estão erradas. Eu, na minha infância, o primeiro bairro que foi na cidade de Boa Vista, ele era. O cara tá indo ali, rapaz. É, o cara com a cobra. Olha a minhoquinha ali. Esse aí é pescador de verdade, pega com esse tipo de minhoca aí. Negócio de minhoquinha botar anzol, tá ali a minhoca de pesca aqui. Tá louco. Quem quiser botar ela no pescoço, só tem que escrever uma cartinha pra mandar pra família. Não, não, manda logo o seguro de vida pra esposa. Manda o seguro de vida pra esposa. Ele pode colocar pra cadeira foto com ele. Uma tia, ele pode fazer foto com ele. Essa criança aí é indomável, só você que domina ela. Na verdade, na outra vez que eu vim aqui, nenhum dos bichos, eu fiquei só olhando os caras pegando os bichos aí. Aqui a gente não sente nenhum pernilongo, nenhum borrachudo. Dia. Por causa do dia? À noite. À noite? À noite aqui. Seria por causa do vento então agora? Não, é uma claridade mesmo. Claridade. E abre todo mundo mesmo. Carapandá, o último carapandá, né? Aham. Todo mundo tocado aí. Aí quando é de noite ele sai. De noite. Sendo que só a fêmea é que você tiver de sair ali. Aham. Vai ser usada. Aí ela vai durar 20 anos. Nossa Senhora, como é o nome dessa? Açacu. Hã? Isso é palavra indígena. Por favor, gente, não me entenda mal. Olha. Isso é palavra indígena. Desse jeito, né? Sem solão, açacu mesmo. Tem que resista. Floresta Lagarta. Ninguém passou pelo celular, né? Mas de manhã, né? Passou de manhã.
pela vida de hotel. Oxê, que lindo. Pique. Vamos falar com o prefeito pra direitar essa coisa. Mandar pra ir lá. Isso aí pra ver se fica reto. Trabalhei a noite inteira com um patrolão e não teve jeito. O último que tentou tirar uma foto, ele roubou o celular, tá? R$10. R$10. Tá com a bolsinha embaixo pra largar. R$10? Esse aí é 2 mil, 5 mil. Da planta que ele falou que às vezes nasce uma flor e vai durar só uma noite, aquela lá, dessa planta aqui. Não, nessa. Não, essa aqui nem é. Olha
Esse caminho aqui ficou muito massa. Esse caminho aí. Ficou legal. Ficou legal mesmo. Ficou diferente. Hã? Ficou diferente. Ficou muito seco aqui, né? É, aqui na verdade é. Aqui sim é. Aqui sim nós tá na região mesmo, né? Na verdade é isso aqui pra ele. Top. A ponte lá, ó. É. Abaixo de 10 metros.
Vai lá, filho. Bora lá, roupa lá. Tem moto trans aí, é? Tem gente aí se sentindo boto, né? Você tá brincando, Dudu? Não, é normal, moto trans. Cadê o bicho? Isso é bom mesmo, rapaz. Paula, sai seu telefone. Manda um macaquinho pra mim, que não tem sinal aqui. Eita, Glória! Foi! Tem um ali que tem o quê, pô? Lança ela lá. Ela é mais encoxada, ela é um cabelo. Rapaz, melhor lugar que eu tô é aqui. Segura aí, né? Segura no palanque aí. Segura no palanque aí. Não solta, velho. Senão o Bolt vai te levar, hein? Tá chegando, hein? Olha lá, ó. Olha o Bolt lá, ó. Mais Bolt lá. Folgado, aumenta aí 10 vezes mais a temperatura aí. Beleza! Cara, rapaz, de onde tu é, hein? Sou celular de Manaus, pô. Ele é amado. Aqui é. Pô, quando chega no verão mesmo aqui, setembro, outubro, né? Um negócio. Assim, é muito quente mesmo. Muito, muito, muito. E sempre sem vento, né? O que potencializa, né, o calor. Uhum. Então, a gente. Por exemplo, em Manaus, o cara. No termômetro que tá lá no meio da mata, numa torre, tá marcando 30 graus. Tu vai pro mundo real na cidade, tá 50, né?
Porque tem o asfalto, tem os carros, tem o maquinário, tem todo o concreto. Aí você tá andando, dá pelo 50 graus ali. O asfalto derrete, né? E a umidade, né? É, e ainda a umidade, sem vento, aí... É, é o mormaço zelatinho, né? Mormaço zelatinho. É quente, né? É, mormaço é quente, zelatinho. Então é por isso que Manaus é muito quente, é porque falta vento mesmo. Hoje tá excepcional, né? O negócio tá maravilhoso, né? Tá perfeito. Pra frente, natural.